O Palmeiras vem para ataque, vem Keno, acelera entre os zagueiros. Jusilei na bola, preciso. Sem falta. Uma boa para compor elenco e uma oportunidade para o garoto, para o Marcinho. Saída do São Paulo, Jusilei. Jusilei, que bola dele, que bola dele. Para o Thiago Mendes, para o Thiago Mendes. Que presentaço, que categoria do Jusilei, você vê de novo. Jusilei aplaudido. Arbitragem autoriza, Cueva, apanha essa bola na área, passou pelo Lugano, passou para todo mundo, voltou para o Denilson. Gol! São Paulo! Jusilei!